grande, a história é boa, porque tinha a água do Buriti Cumprido, do Caldeirão do Saco, de todos os lugares por acolá, por distância, vinha lavar roupa, onde eu ia com a garupa de bicicleta cheia de roupa, ia com a carga de animal com o menino no meio, e aí continuava de tarde que eu chegava com aquelas roupas, deixando outras estendidas nas casas, para sair recadando de tardezinha. E lá era bom demais, hoje em dia acabou a Fonte Grande. Tá aterrada hoje, ela se encontra enterrada. E tinha umas pedras bem grandes lá embaixo daquela areia, onde a gente banhava antigamente, que era uma fundura mais ou menos de 1 metro, 1,30 metros de fundura. E hoje se encontra toda enterrada hoje. E tem até uma área preservada da PP, do meio ambiente. Por lá de cima onde tem a nascente, em cima da nascente tem uma areazinha lá que ela tem uma média de uns 2 metros quadrados de área de nascente. Aí ela fica se jogando água, escorrendo água direto na Fonte Grande. Só que hoje está, agora mesmo, está bem pouquinho água. A água tá bem, se encontra bem pouquinho. Mas... devido ao aterramento de areia jogada pela própria água. Joga e até acumulou os aterros, as areias. E aí ninguém nunca limpou, ficou aterrada de areia. Eu conheci muito bem ela, muito boa de banhar e de lavar. Hoje em dia que acabou tudo, aqueles bancos de areia que chegou, não tem mais uma pedra, não tem nada. Mas naqueles tempos que nós lavava roupa lá, vinha de todo lugar, aí todo mundo tinha pé da vontade. Uhum. Hoje em dia que a gente chega lá, não tem mais nada, só aqueles morros grandes. Pescava uma piabinha, um corrozinho, um corrozinho de um palmo mais ou menos. Sempre tinha um corrozinho do tamanho de um palmo, 20 centímetros a menos. Sim, mesmo, é porque o pessoal, o município mesmo não se ajuda, porque ali nunca estava nada, uma rescavadeira com uma caçamba, tirar mesmo de pouca areia, de pouco em pouco, tirava, limpava, ficava bom. E fizesse uma passagem molhada no lugar daquele ali, que seria uma situação boa. De estrada, fica uma estrada bem, bem legal. Mas hoje as administrações são diferentes, a gente pensa uma coisa e acontece outra. É lamentável a situação. É questão de querer, até que eles tenham o poder, mas não tem o querer. Se a gente tem o querer, mas não tem o poder. Que a gente reunia tanta gente lá de fora, de longe, para lavar roupa, a gente se lembra, oh meu, quem ó, foi esse lugar, ponto de reunião, mas ponto de sofrimento, porque ninguém tinha água perto. Estamos aqui nesse local, gente, chamado Fonte Grande. A Fonte Grande aqui era um ponto turístico da cidade de Uma, que fica localizado aqui na zona rural do povoado Salinas de Baixo. Era um lugar muito bonito aqui para a gente passear, né? A gente banhava.
Aquelas pedras ali a gente pulava de cima. Era um lago bem bonito aqui, bem bacana mesmo aqui. Hoje, ó, o inverno foi bom esse ano. Juntou um pouco de água. Mas acabou, pessoal. A Ponte Grande hoje acabou. Não é mais como era antes. Hoje está acabado. Hoje acabou. A gente fica vendo lá mesmo, é tristeza mesmo. Não tem mais nada mais. Só tem só as árvores ao redor e um monte de areia. Um local de muitos buritis. Aí morreu bastante buriti. Teve uma seca tremenda aqui. E muitos pés de buriti morreram, pessoal. O meu dia a dia, a minha rotina, era de vir dar água ao gado todo dia. Eu dava água ao gado de segunda a sexta-feira. Pegava o gado na serra, trazia para beber aqui na Fonte Grande. Tinha bastante água. Aqui, dia de domingo, juntava a juventude dos anos 90 e passava o domingo banhando, né, subindo naquelas pedras. Lindas pedras. Aqui na Fonte Grande, né? Um local que era ponto turístico aqui da cidade de Nhuma. Aqui nos traz grandes lembranças, né? Grandes recordações. É, ali tem o olho d'água. Olho d'água ali, água cristalina. Devido ao inverno, né? Que foi bom. Encontra aqui água. Mas em comparação ao que era, pessoal, ainda tem pouca água. Como você pode ver, ó. Animado, porque o menos naquele lugar a gente se alimpava, o desejo de fazer a limpeza fazia, porque é onde tinha, mas era bom, era divertido. Mostrar para vocês aqui o olho d'água, vamos entrar aqui. Coisa mais linda, gente, ó, esse olho d'água aqui. E faz parte aqui da Fonte Grande, ó. Aqui deve ter alguns peixinhos, né, piabas, corós. Aqui a garotada pesca aqui, gente. Então tá aí, ó, lindo, água cristalina, água limpa. Aqui essa água aqui, pessoal, antigamente aqui o pessoal da comunidade Curral Velho e comunidade Salinas, eles bebiam daqui, desse olho d'água. Todo mundo bebia desse olho d'água aqui, água limpa. Essa água não tem cloro, não tem remédios, ela é natural, pessoal. A Deus que hoje em dia se acabou esse lago, porque acabou as pedras, mas todo mundo já tem água em casa. Outra coisa agora, cada quem lava em casa não carece mais, mas naquele tempo se aluia era de longe, com carga de animal, dando saco, as baixas, e buriti comprido, pra lá tudo o povo vinha. Joana de Padre morava no Caldanão do Saco, vinha lavar aqui. Praticamente a Fonte Grande, ponto turístico, praticamente acabou, pessoal. Então você que banhou nesse lugar, deixe seu comentário, deixe seu positivo aí. Você que está em outro estado, mas recorde aí do tempo que você banhava aqui na Fonte Grande, zona rural de Nhuma.